Fala galera do canal Rio Pesca, estamos de volta aqui, ó. Ponte do Rio Guandu. Vim dar uma olhada rápida aqui, quero agradecer desde já a nosso parceiro aí, ó, Bravos Pesca. Valeu, entra lá no site lá galera, www.bravospesca.com.br. Ali é completa de chicotes aí pra você, tá? Boinha de superfície, tudo de bom, tem lá naquele site lá, tá galera? Alexandre aí da Bravos Pesca, tá? Quero agradecer a parceria com o Grupo Rio Pesca. E vamos pro vídeo, galera. Vê se eu mato um peixe bruto aqui, ó. Aí, ó. Esquece não, é pessoal, Bravos Pesca. Só você buscar no site lá, toda a linha completa, aí chicote pra toda a tua pescaria. E agradecer também, galera, mais uma vez aí, tá? Pegando o número aí de 300 inscritos no canal Rio Pesca Oficial. Aí, meus amigos, primeira tarrafada, ó. Olha o que veio. Aí, Altair, esse peixe que eu dedico a você, meu amigo. Aí, o mandizão aí, galera. Vem aqui, ó. Vem no buraco ali, ó. Já tô gostando já. Primeira tarrafada. Já entrou o mandi bruto.